Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Menino Feio e quero fazer um vídeo aqui rapidinho, só mostrando um problema que eu tive aqui no meu Premiere. Esse problema foi porque eu gravei um vídeo e quando eu gravo o vídeo, eu gravo separando, eu faço os cortes nele, né? E quando eu gravo com minha câmera grava muito baixo, que é a câmera que é essa daqui. Ela grava baixinho. Então, quando eu adicionei uma música, o que aconteceu? A música ficou muito mais alta do que o som da câmera. Aí o que é que eu faço? Eu faço toda a edição, eu faço todos os cortes antes de colocar qualquer adição de áudio, alteração de áudio ou alteração de cor. Por quê? Se eu faço uma alteração de áudio ou uma alteração de cor antes, o vídeo fica muito pesado e o computador não aguenta, então fica travando. Então eu faço todos os cortes necessários. Depois que termina todos os cortes, aí eu salvo só o áudio que é o original do vídeo. Aí pronto, aí fica fácil, porque como ele fica um áudio só, aí eu pego ele e altero, faço as minhas alterações no áudio. Porque se eu fizer alterações em vários vídeos, por exemplo, eu gravo o dia todinho, são vários vídeos, então um vídeo tá mais alto, outro vídeo tá mais baixo, então fica desregulado. E quando eu gravo, eu salvo um áudio só, aí fica mais fácil de editar. Então vamos lá, a câmera tá descarregando, se descarregar eu vou ter que pegar outra câmera aqui rapidinho, mas vamos ver se vai dar tempo fazer tudo. Eu pego o celular aqui, faço com o celular. Bom, aí eu peguei aqui e na hora de salvar, vocês podem ver aqui que eu tô gravando na tela do computador, na hora de salvar eu tenho que colocar um mute aqui, pra mutar essa parte aqui de baixo. Para mutar essa parte aqui de baixo do áudio. E deixar somente esse aqui, que era o que eu queria salvar. Eu queria salvar somente esse. Só que o que aconteceu? Eu esqueci de mutar. E quando eu salvei, salvou os dois. Ou seja, a música, o áudio aqui, ficou por cima do meu áudio original. Aí quando eu fui alterar lá, não teve como. Por quê? Porque como eu estava gravado por cima, ficou muito alto. Então se eu aumentasse esse aqui, aumentava esse também. Aí o que foi que eu fiz? Para não perder o vídeo todo, eu vim aqui, excluir esse áudio. Só quando eu excluo esse áudio aqui, não tem como eu colocar um outro áudio aqui. Por quê? Porque esse arquivo original, que é o vídeo e o áudio, esse arquivo original aqui, eu já tinha deletado ele. Então eu vim aqui e coloquei um Ctrl Z. Só que o Ctrl Z, ele só voltou 5 vezes aqui. Ele só voltou 5 vezes. E olha a quantidade de cortes que eu tenho aqui. Eu tenho mais de 50 cortes. Então não tive como recuperar tudo. Infelizmente ficou perdido mesmo. Não tive o que fazer. Aí o que é que eu vou fazer agora? Veja só. Para recuperar o áudio anterior, eu vou pegar o arquivo, que é esse aqui. Os arquivos estão todos aqui. Eu coloquei ele por uma pastinha separada. Estão todos aqui. O primeiro arquivo foi esse aqui. Aí eu venho, puxo ele pra cá, jogo ele aqui pra cima, joga ele aqui pra cima. Ah, sim, deixa eu bloquear essa camada aqui e vou bloquear essa outra camada aqui. E essa também, pra não correr o risco de eu alterar alguma coisa aqui. Eu não quero alterar nada nesses aqui, eu quero simplesmente colocar o áudio original. Eu vou puxar ela pra cá, pro início, tá aqui no início. Vamos ver como é que fica. Olha só a mágica da Adobe. A Adobe já mostra pra mim aqui, eu vou até baixar isso aqui, vou dar um Ctrl pra baixo, pronto, que eu não preciso disso aqui. Esse áudio aqui eu não vou precisar, tá? Vou precisar só do... aqui, pronto, tá bonzinho assim. Vamos pra cá, pro início. Eu colocando do início aqui, dá pra me perceber o seguinte. Olha só aqui, essa linha azul aqui significa que embaixo eu tenho a mesma coisa, ou seja, o vídeo de cima tem o mesmo que o vídeo de baixo. Então eu vou cortar essa parte que não tem. Essa parte que não tem aqui será cortada. Se eu colocar aqui em cima, é claro que eu vou fazer o seguinte, eu vou apagar isso aqui para mim não ver. Pronto, eu só vou ver o que está embaixo, que é essa parte de baixo aqui. Eu só preciso ver essa parte de baixo aqui, tá? Eu vou até diminuir isso aqui. Aqui, vou diminuir, deixar ele bem baixinho. Pronto, fica mais fácil para mim ver. Eu vou até aumentar isso aqui também. Pronto, assim fica mais fácil para mim ver. Pronto, agora sim. Vou aumentar um pouquinho aqui. Pronto. Veja só, vou cortar aqui, vou até aumentar isso aqui também, fica mais fácil quando eu aumento aqui, de pegar no lugar certinho, pronto. Já vou dar um Z, que eu criei um atalho, eu dando Z ele corta automaticamente, veja só, cortou automaticamente, e aqui já vai pro início, olha só. Pronto, aqui eu vou cortar de novo, aí. Vou dar um S, eu coloquei o S para cortar, e o Z para cortar e puxar. Veja só que ele já pegou e puxou aqui, já deixou certinho, então está tudo azul aqui. Quando está tudo azul, significa que o vídeo de cima está de acordo com o vídeo de baixo. Então eu estou colocando o áudio original, olha só que legal. Vamos ver aqui se foi direitinho.
Foi. Só que veja que aqui já ficou desencontrado aí. Daqui a pouco ele vai lá para Iluna. Né? Isso é porque eu não fiz os outros cortes ainda. Vamos lá, vamos fazer os outros cortes. Vocês são um pouco mais de seis. Vou só abrir um pouquinho mais aqui para me ver onde é que estão. Aqui. E aqui você já sabe que o corte é preciso quando você aumenta mais aqui. Aumentou, aí você já sabe que o corte vai ser preciso porque ele vai pegar frame com frame. Vou até diminuir um pouquinho, mas tá bom aqui. Pronto, e aqui você vai fazendo os cortes. Não tem erro. Olha, aqui eu já dou um Z. Pronto, só é seguir essa linha. Eu vou seguir essa linha, vou cortar todos. Quando eu terminar esse vídeo aqui, olha aqui, eu tenho um corte aqui, outro, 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 outro e outro aqui. Terminando aqui, eu vou até olhar esse aqui só para ver finalizar aqui. Olha só, vou puxar o frame. Mais um pouquinho. E o frame está certinho. Vou dar um W, que o W vai cortar para frente. O Z corta para trás e o W corta para frente. Olha lá, olha só. Pronto. Finalizei o vídeo aqui. Isso aqui foi um dos atalhos que eu criei, entendeu? Pronto. Finalizei aqui. Veja só. Eu vou fazer isso com todos os vídeos. Depois eu vou pegar esse outro aqui, hein, que é o segundo, que é essa parte aqui. Que é esse vídeo aqui, hein. O processo vai ser o mesmo. Vou pegar o áudio, vou subir, vou colocar aqui. O processo vai ser o mesmo. Veja que está a mesma coisa aí. Essa parte vermelhinha aqui significa que tem em cima e tem embaixo. E essa parte que não tem o vermelhinho aqui significa que é para ser cortado. Aí eu venho aqui, faço a mesma coisa. Deixa eu puxar mais o frame. Vai ele pegar no frame certinho, ok. Pronto. Pegou o frame certinho. Vou dar um Z. Opa, esse e esse. Agora sim. Dei o Z. Vamos ver se ele está combinando. Exatamente. Pronto. Vou fazer isso em todo o vídeo. Quando eu fizer isso em todo o vídeo, vai dar um pouquinho de trabalho, mas é mais fácil do que você fazer ir cortando tudo novo, porque você vai ter que procurar os cortes. E aqui não, os cortes já estão feitos. Eu só vou recortar novamente, mas os cortes já tá preparado. Inclusive, eu vou deixar aqui travado, vou deixar o áudio travado, e eu vou deixar o áudio que eu criei embaixo aqui travado, e vou deixar o vídeo travado aqui. Então, não vai ser mexido nada, inclusive. O que eu coloquei aqui em cima também, que foi as faixas de texto, vai ficar tudo do jeito que tá aí. Eu não vou mudar nada. Quando eu terminar de fazer, colocar todos os vídeos, fizer todos os cortes, aí eu vou salvar, vou dar um mute aqui e vou salvar só esse áudio aqui. Depois eu vou fazer a alteração nesse áudio, que eu vou colocar aumento de grave, aumento de agudo. Depois eu vou fazer um vídeo só mostrando como é que eu faço aumento de grave e aumento de agudo. Fique ligado no vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Deixa seu like que no próximo vídeo eu vou colocar como é que eu faço para aumentar o grave, o agudo, tirar o chiado, se tiver algum chiado, se tiver alguma interferência, eu tiro a interferência. Deixo o áudio pronto. Quando eu deixo o áudio pronto, aí eu vou lá e salvo o vídeo e ele fica ok, beleza? Por enquanto é só essa parte do vídeo que eu tô fazendo. Depois eu vou fazer a parte de alteração de óleo. Vamos ficando por aqui. Um beijo no coração, fique na paz e até mais. Tchau!